drums near, buds are bursting, beautiful green. It's like a love scene. Vê, quer passar? Cheirosa agora? Nossa, que neném cheiroso, gente. Passa tudo. Ei, já correu. Nossa, que delícia de cheiro. Maybe it's just me and mine where thunder's had its way. When kindness is portrayed as blind and glitter to the rays. Oh, no need to beg pardon. No need to beg pardon. Oi, preciosas! Bem-vindas a mais um vídeo, gente! Olha aqui a princesinha Zaya Melissa, que tá muito brava, fazendo caleta, porque ela não queria se arrumar, né, Zaya? Ela queria estar dormindo. Ela queria estar dormindo, é só dormir agora, meu amor. Tá de fralda trocada, tá toda bonitinha, pode dormir. É, a Júlia também tá linda, nós estamos assim, como vocês viram no título, olha, né? Olha que linda. Eu coloquei uma calça jeans, gente, há muito tempo eu não colocava uma calça jeans. E a minha preferida que ela colocou. Nossa, mas tá todo embolorado. Ó, tá tudo embolado. Gente, olha ali quem tá vindo. Uma preciosa, linda e maravilhosa. Falta só colocar um casaco nela, que tá frio hoje. E todo mundo vai de casaquinho, porque a gente vai pra casa de uma inscrita, gente. A Viviane, eu conheço ela aqui do bairro. Ela mora aqui no bairro que eu moro. E eu conheci ela nessa semana, pessoalmente. E hoje, a gente vai lá. E ela marcou pra gente um almoço pra ela na casa dela. Diz que as crianças dela queriam muito conhecer as minhas crianças. A gente mora tão pertinho. E aí, ela me autorizou a gravar, tá? Não tô invadindo a casa de ninguém, não. Ela falou, Aline, as crianças querem vídeo, elas querem falar, aparecer no vídeo da Aline. Então, a gente vai gravar um pedacinho pra vocês, tá bom? E hoje eu vou gravar, tá? Com muito carinho. Eu tô aqui revisando a bolsa pra ver se não tá faltando nada. Mas é isso, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal, se tá chegando agora. E bora lá pra mais um vídeo. Gente, acabou que eu me atrasei. Era pra... A Viviane vai vir buscar a gente. E eu combinei com ela de vir buscar. Era uma hora, né? Aí eu acabei de falar pra ela, vim daqui uns 15 minutinhos. Porque eu tô terminando de arrumar aqui. Peraí, meu amor. Pronto. Eu tô terminando de me arrumar aqui. Mas eu fiquei por último dessa vez. Mas eu já acabei, ó. Já estou pronta. Já revisei a bolsa pra levar. E agora eu vou avisar ela. Ixi, tremi muito vocês, né? E agora eu vou avisar ela, tá? E a gente já vai. E aí eu gravo lá pra vocês um pouquinho. Chegamos aqui na casa da Vi. Dá um oi, Vi. Oi. Olha que linda. Os filhinhos dela. Exatamente. Essa aqui é a Giovana. Esse aqui é o Gustavo. Ai, que lindo, Gustavo. E esse aqui é o Gabriel. Gabriel. E faltou o Gael. Gael. Aqui. Dá um oi, Gael. Aqui. Ganhamos presente. Ó, o presente da Clarinha. Que linda! Gostou? Gente, a gente tá aqui ganhando presente, ó. Todo mundo com presente. Até a Zaya ganhou um presente. Ela comprou pras crianças dela, pras minhas crianças. Mostra seu presente, Gu. Alô. Mostra seu presente. Que legal o presente dele. O do Gael é um carrinho. Da Pepe, cadê o da Pepe? Uma boneca, Pepe! Vamos abrir? Você gostou, Pepe? E o meu tá aqui, ó. Eu vou abrir o meu agora. Ó, esse aqui é do Daniel. Vou dar pra ele depois. Esse aqui é da Zaya. Deixa eu abrir o da Zaya. Abre o da Zaya pra gente ver. Olha isso, mãe. Ah, que lindo, gente, da Zaya. É a cara da Zaya. Cara da Zaya. Que lindo. Olha, mamãe, você ganhou.
calça também. Olha a calça. Ah, não. Mostra de pertinho. Olha aqui. Cheio de florzinha, gente, a calça. De coruja. Ai, que lindo, Vivi. Obrigada. Pepe. Mostra sua boneca, Pepe. Vou abrir o meu. É uma fada, Pepe. Já viu? Que lindo, gente. O da Clarinha. Ai, o quê? Veio uma caixa de bombom. Nossa! É tudo que ela ama, viu? E a TPM ali agradece. É, que lindo! Viu? Ela sabe que você gosta de chocolate. Você vai ver a sobremesa aqui. A Júlia adora fazer. A Giovana. A Giovana? É. Mexer. Que linda, Giovana. Giovana! Gente, quanto presente. Olha, a Clarinha já botou na cabeça o arquinho dela. Arrasou. E a Zaya também ganhou, né, Zaya? Pintinho da mãe. Já estão aqui brincando, ó. Gente, Gael tem a mesma idade? Gael tá com 1 ano e 9. 1 ano e 9. Pouca diferença da Pepe. Só que a Pepe é prematura, né? Então a Pepe também, se for na idade corrigida, ela tem menos de 2. Fez 2 agora, na verdade. É. E aí, olha como eles se deram bem. E a gente tá chocado com a fisionomia deles, né? Parece bastante, ó. É, Gael. Encaixa aqui, ó. Esse aqui, ó. Olha lá. Olha isso, gente. Os dois se parecem demais, gente. Eu achei. Fiquei não chocada. Até o cabelo enroladinho clarinho. É, clarinho. Ó. O jeitinho dos dois é igual. O jeitinho, verdade, verdade. Ela falou que o Gael corre igualzinho a Pérola. O jeitinho de correr. De correr, mesma coisa. Vamos almoçar agora com essa mesa linda que a Vivi fez pra gente. Gente, olha essa mesa. Ela colocou aqui arroz, salada. Olha o tanto de maionese que ela fez. E tá uma delícia, que eu já belisquei. Ela fez o cuscuz. Minha dicção, meu Deus. Ela fez o cuscuz temperado, que eu amo. Tô louca pra provar. Churrasco, pão de alho. Tem mais churrasco pra cá. Ali, ó. Tem mais pra cá também. Muito, muita, muita comida, gente. Ela arrasou. Tudo carinho pra gente, né? Pra receber a gente. Sim, aí... Dá oi, eu ia falar vi de novo. Aí as crianças estavam aqui na sala brincando. Pepe, cadê o Pepe? Eu vou passar pra você. Dá um oi, Pepe. Fala oi, Pepe. Gente, já comeu tanto doce, já comeu fini. Já. Comeu doce, chocolate, né, Pepe? E a tia tá aqui segurando a Zaya. Zaya dormindo de boa aqui. Exatamente. Capotada. Um sossego só, curtindo a conversa. O confortinho. É. E a gente vai almoçar. Ela arrumou tudo aqui, fez mesinha posta, ó. Gente, a Vivi fez sobremesa. Vou mostrar pra vocês a sobremesa que ela fez. Como que é o nome dessa sobremesa de morango? É bombom na travessa? Não, parece. É, era pra ser invertido, né? O morango tá no meio, no fim, o morango... Ah, imagina, gente, olha isso aqui. É chocolate de casquinha. Ela fez aquela casquinha crocante. Aqui embaixo é doce, né? O creme. Aí tem morangos. E olha esse pudim. Olha isso aqui. Que pudim lindo. Que sobremesa linda. Ela fez tudo pra gente. Muito, muito carinhosa. Gaelzinha aqui brincando. Ó, ó, coisa linda. E aí, agora a gente vai comer a sobremesa. Ó, vou provar aqui agora a sobremesa da Vivi, gente. Olha esse creminho. Esse creminho branco é de quê, Vivi? De ninho. Nossa, Vivi, olha isso. Gente, a mesa aqui tá cheia de comida ainda, gente. Ela tá servindo aqui pra mim. A sobremesa. Olha que linda. Ela é linda, um doce, gente. Um doce. As crianças tá aqui brincando no sofá. Olha só essa arte, gente. Aí sobe ali, ó. Olha lá. Eita, vai, vai, vai. Vai, Gael. Ai, ai, ai. Ele fala. Olha que graça. Vai, Pepe. Vai, Gael. Ó, gente, mesmo tamanho, gente. Vai. 3 e... Coisa bonita. A Pepe fazendo a festa. Uma eternidade depois...
sitting at this bar trying to forget. Iniciando aqui esse vídeo com vocês, quero já mostrar, gente, umas comprinhas que eu fiz no Carrefour por esses dias e não tava conseguindo gravar pra vocês, então vou aproveitar esse take aqui pra gravar. A neném está passando por um salto de desenvolvimento, tá bem complicado por aqui. Ela acorda muito cedinho, tipo 5, 6 da manhã e fica, sabe, agitada, querendo andar pela casa. É o desenvolvimento mesmo dela, então tô bem cansada por esses dias. Mas hoje eu tirei o dia aqui pra gravar pra vocês e compartilhar com vocês aí como que vai estar sendo o nosso dia, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem aí de mais um conteúdo. Não esquece de clicar no gostei, de se inscrever no canal se tá chegando agora. E os cachorros estão ativos hoje, bastante, gente, desde cedo. Mas é isso, bora lá pra mais um vídeo. Pegando aqui o meu bom tripé companheiro, que ainda resta os cacos dele, porque isso aqui quebra igual o copo de vidro. Eu já tive vários, né, como eu já falei. Temos uma dona moça aqui na minha cozinha. Cadê? Ah. Oi! Tá aqui, gente, tirando a mesa do café da manhã pra mim, pra gente se organizar, começar o nosso dia. Tô aqui com as minhas olheiras, com minha cara inchada, que faz parte. Almoço não precisa fazer. É, já tenho o almoço, porque sobrou da janta, e arrasamos. Dona Zaya acabou de acordar, e eu vou mostrar... Tem nem 5 minutos que ela dormiu. Tem nem 5 minutos que ela dormiu. Eu vou mostrar ela pra vocês. O neném que acordou, o neném que acordou, e fica aqui. Cuidado, quietinho. Se tá assim, gente, tá bom, glória a Deus, né? Não é quando ela fica querendo o denguinho dela, eu tenho um monte de coisa pra fazer. Aí o que a mãe faz? Larga tudo e fica com o neném. Aí as coisas ficam tudo acumulando. Vou fechar aqui, que agora eu tô fechando, porque ela já tá espertinha. Quando ele imagina, ela vai estar aí pendurada. Minha coisa bonita! E, gente, nem mostrei pra vocês que mudei aqui a sala. Gente, os cachorros não param de latir. É impressionante. É, meu amor, como é que ela fica? Resmungando. Tá resmungando, ué. Tá resmungando. E aí, eu tirei a mesa daqui de trás, empurrei o sofá pra trás, né? Pra dar mais espaço. Gente, eu precisava desse espaço aqui, ó, da sala. Por conta da Pérola. Ela tá com muita energia. Ela tá muito, sabe? Não para. E aquele espaçozinho assim, não tava dando liberdade pra ela na sala. Então, ó... Abri aqui o espaço. Coloquei a mesa pra cá, do ladinho. É, inclusive, quando a proprietária morava aqui, a mesinha dela ficava aqui. Era uma mesinha redonda, menor. Ficava aqui. Eu lembro quando eu vim visitar a casa, que ainda tinha alguns móveis dela. E aí eu pude ver, né? E aí também tive a ideia de trazer pra cá a mesa, ó. Aí ficou assim. Não compra mesa redonda. Ah, eu quero uma mesinha redonda. Eu vi uma mesinha redonda, coisa mais linda, gente, de vidro. Ia ficar tão linda aqui. Mas isso é planos pra depois. E aí, entrega, será que é aqui? Vê lá se é aqui. Também acho, acho que é do mesversário de Zaya. Aí, gente, ó, ficou esse espacinho aqui atrás, eu ainda tô organizando, tá? E a cozinha ficou assim, acho que ficou muito bom também. E ó, a Júlia tá ali assistindo as coisas dela. A neném chorou um pouquinho. É aqui mesmo? É. Aí, gente, ó, vou pegar um pouquinho a neném, acalmar ela e já mostro pra vocês as coisas que eu comprei. Oi! Que foi? É da farmácia. Ah, é da farmácia? Ah, tem que fazer o Pix. Já vai, peraí. Chegou um monte de fralda que mãe comprou, um monte. Mas é da Perlinha essas. Fui ali efetuar o pagamento, gente. E as fraldas chegaram. Tava na promoção nessa farmácia. Às vezes eu acompanho os status das farmácias, né? E sempre tem promoção. E aí da Pompom, tava na promoção. Tem mais de 100, eu acho, não sei. Acho que tem 100, né? É. Eu comprei 5 pacotes da promoção. Sim. Ó, peguei assim, da Pompom pra Pérola, que ela usa Extra G. Eu paguei R$ 20,99 em cada pacote. Geralmente eu pago de R$ 28 a R$ 32, R$ 33. Então achei que tava na promoção, aí deu... Quanto? 63, não. Aqui. Nossa! Aqui, R$ 107,94 em 5 pacotão. Pacotão não, né? Pacotes com 20 fralda. Aí a P, acho que vem... Aí é porque quanto maior, né, o tamanho da fralda, menos fralda vem, gente. O ruim é isso, né? E aí a Pérola usa Extra G. É XG.
E a Zay usa P. Aí da Zay eu compro... meu amor! Da Zay eu compro depois, que a Zay ainda tem. É, eu ainda tenho falda que minha mãe comprou pra mim. É. Ostentação! Ostentação! Fralda, gente. Fralda é ostentação. Guarda lá pra mãe. Põe dentro do meu guarda-roupa. É, eu acho que o nosso vai acabar. Por mim, eu tinha comprado mais, viu, gente? Devia ter comprado mais. É porque a pérola pode engordar e não servir mais a XG. Mas eu vou tirar a pérola da fralda, tá? Antes que me perguntem, vou começar a luta aí. É porque eu tava esperando passar esse processo, né, do parto. Esse tempozinho da Zaya. Pra eu começar a tirar a pérola da fralda. Desfraldar ela, né? Vai ser um processo lento aí, mas a gente consegue. Né, meu amor? Acho que ela acalmou agora. Eu vou mostrar pra vocês as comprinhas. Ô, mãe, ainda tem mais um pacote. Tem mais um pacote ali fechado. Então, são 6 pacotes. Ostentando, hein, querida? Fraldinha. Tá aqui as coisinhas que eu comprei. Vou arrumar aqui e organizar pra mostrar pra vocês. Vamos lá, gente. Vocês lembram que eu fui no zoológico com as crianças e aí eu desejei muito um cooler pra poder colocar as coisas, manter elas geladinhas, principalmente agora, tempo de calor, a gente acaba esquentando as coisas muito rápido. E aí, esse cooler tava na promoção lá no Carrefour, mês de aniversário do Carrefour, então eles estão sempre fazendo promoção relâmpago por lá e eu estava no momento que colocaram o cooler na promoção, né? Aqui onde eu moro é bem carinho, e aí eu achei esse daqui, ó, ele é médio, tamanho nem tão grande, nem tão pequeno, tá vendo? Pra mim é perfeito. E vermelho, tinha vermelho e azul dele, aí eu peguei esse vermelhinho, ó. Tinha um preto também, mas ele era outra marca. Tinha um preto, ele tava um pouquinho mais caro e era outra marca, ó. E eu paguei R$69, se eu não me engano, nele. R$69. Vai servir muito, gente. Nossa, fiquei muito feliz com a minha comprinha, que a gente coloca um gelinho embaixo, coloca as coisinhas em cima, bebida, fruta, e vamos embora e passear. Eu quero fazer vários piqueniques com as meninas, porque a gente amou. Daniel também ama piquenique, vou chamar a Gabriel, a gente vai todo mundo se juntar e fazer um piquenique bem lindo, bem gostoso também por esses dias, tá? Fé em Deus. Marca esse tempo aí no mood. Vamos pra praia também, né? Vamos pra praia também, levar o cooler. Maravilhoso. Falou que ficou escuro. O sol foi escuro. Ai, gente, ficou escuro. Liga a luz aqui pra mãe, então. Mostrou a trava dele? É o sol, aham. Uhum. Ele tem a travinha aqui, gente, pra não abrir. Bom, acho que melhorou, né? Pote de vidro. Tem esse menor, que eu vou mostrar de pertinho pra vocês. Tá rindo, mãe? Olha ela olhando pra gente. Que foi? Água, né? Tá brincando com água, né? Tá um calor, gente. E aí, olha, é um pote de vidro que eu comprei assim. Ele tem todo esse relevo, umas ondinhas assim. Depois eu mostro pertinho, tá bom? E essa tampa de alumínio que eu achei linda. Esse daqui eu quero guardar feijão. E esse daqui eu quero colocar arroz. Pra deixar assim em cima do balcão. E eu acho que fica mais bonito. E aí depois eu vou comprando açúcar, quero comprar do sal menorzinho. Cafezinho, é. E aí eu vou mostrando pra vocês aí que eu vou comprando. Mas ó, esse eu paguei 16 e pouco. Eita! E esse eu paguei 18 e pouquinho. Vocês acreditam? Eu acho que o valor tava bem legal. E aí é de vidro, né? Tem que tomar cuidado. Gente, também comprei uma coisa que eu vou deixar pra mais. Eita! Já mostro pra vocês. Comprei também esse jogo de talheres da Tramontina. Ele é um rosa queimado, sabe? Bem bonito também. Vem nessa jarrinha aqui que dá pra usar também, ó, de água. Ele vem nessa jarrinha aqui, ó, que dá pra pôr água. Tá vendo? E aí é da Tramontina, né? Vocês sabem que Tramontina é maravilhoso. A faca é de serra, ó. Faquinha de serra. De ponta. De ponta. Aí tem a colher, o garfo, o talherzinho de sobremesa. E enfim. Eu amei, porque combina com uma coisinha que eu comprei, que vocês já estão vendo aí, né? Oi, vida! Pode pegar ela? Pode. E aí... E que, meu amor, gente? Isso aqui eu queria muito, há muito tempo. Né, Zaya? Zaya, a mãe queria muito isso aqui, viu, moça? Gente, queria muito, eu acho muito chique. Eu ficava olhando assim as meninas fazendo mesa posta com essas taças. E aí eu comprei pra mim.
Quando a minha mãe viu, gente, tava lá no outro corredor. Ela. A Júlia que me mostrou ainda. Olhem o que a mamãe comprou para a cozinha dela. Clara! A irmã tá chamando, Clara! Gente, olha só. Eu comprei, eu queria muito! Olha isso, sabe quanto que tava o jogo? R$49,90. Gente, R$49,90. Ó, aqui, 6 copos desse. 6 xícaras dessa. Taça, taça dessa, desculpa. Copo, xícara, gente, taça. Gente, olha isso. Eu vou mostrar de pertinho depois. E aí, olha essa caixa. Que chiquérrima, gente. E agora eu posso fazer mais aposta com as crianças, pra visita. Pra receber vocês. Pra receber vocês aqui em casa. Querida, muito chique. Olha a caixa que vem, é dessa marca aqui, tá? Eu amei. Amei você, você é muito linda. Se quebrar uma, eu vou chorar. Mãe, agora tenta ler a marca. Tenta ler a marca? É. Ah, o Schwarzschild. É, essa daí mesmo, gente. Link na descrição. É a Schwarzschild. Eu lá sei ler isso, minha gente. Tenho... Ai! O que eu encontrei aqui atrás? Nem eu lembrar. O que é? Eu comprei outro. Ah, esse é do sal, não é? Eu comprei esse aqui pro açúcar ou pro café. Eu nem lembrava mais, gente. Comprei 3, tá? Então, ó. Esse daqui é menorzinho. Gente, eu não lembrava que eu tinha... Aí tava escondidinha. Tá, tava bem ali no fundo. Ó, então são 3. 3 dessa. Ai, que grossa. Vou comprar mais, pra deixar bem bonito aqui em cima. E, não menos importante, mas muito bonito, meu joguinho de jantar, minha gente, que a mãe tá chique. Tem um jogo de jantar rosa queimado. Vou mostrar de pertinho. Pera aí, vou pegar a câmera e mostrar de pertinho. Que foi, mamãe? Já vou. Pérola, a gente fez cocô e tá ali. Vou só mostrar aqui pra vocês, já trocar ela. Já vou, mulher. Você consegue esperar um pouquinho? Tá gritando ali, gente. Gente, eu queria tanto abrir, mas tô abrindo com vocês, tá? Ó. Ó lá, as meninas tá brincando ali na sacada. Ó, esse jogo de jantar aqui também estava na promoção, tá? É, tinha uns bem grandão lá, gente, bem bonito também, mas esse aqui é aquele mais simples, porém, eu achei lindo, ó. Vem esse prato raso, ó, ele é tipo uma porcelana, tá vendo? Eu não sei se é porcelana que fala. É... Aí tem esse prato fundo, ó, tem esse prato fundo, ai gente, que graça, ó, vendo, ele é mais fundinho mesmo, ó, assim, e tem essa cumbuquinha aqui, olha isso, que lindo, gente, vem essas 3 peças, aí é um jogo com 4 peças, tá, então, 4, não, é um jogo com 4 pares, é isso, gente? Não sei. 4 de cada, tá? E é, devia ser de 6, né? Porque quanto maior, melhor aqui pra casa. Mas depois eu vou comprar outro desse, porque aí eu junto, né? E aí fica um grandão. Mas a princípio eu peguei esse daqui, ó. Fica assim. Olha que graça. E aí eu peguei nesse rosa chá. Tinha... É rosa queimado ou rosa chá? Uma coisa assim. Tinha branco, rosa chá, né? Eu tava falando rosa queimado. É, tinha branco e tinha verde água. Bem bonitinho também. E tinha esse aqui, um rosa chá. Aí eu peguei junto com os talheres. Já vou, meu amor, gente. Vou trocar a Pérola. Tá agoniadinha ali pra eu trocar. E aí já volto com vocês. Fraldinha trocada. Agora vai pra onde? Brincar mais um pouquinho, né, dona moça? Tá muito calor, gente. Elas estão brincando de água aqui, ó. Jogou... Eu que fiz. Você que fez? Jogou água no chão e fica escorregando. Ó. Olha isso. Eita, coisa boa. Ó, gente, peguei um pouquinho. Dormiu. Ó, coisa mais preciosa. Dormi, eu dormi, bem gostoso. Dormiu nada, abriu o olho. Ó, ela fica assim, ó. Dorme e acorda, dorme e acorda, dorme e acorda. E é isso. Vou botar ela no bercinho dela aqui, só esperar ela dormir, de verdade. As taças... Tem assim, ó. Que lindo, gente! Eu achei muito lindo!
Eu queria muito. E aí eu quero uma rosa agora que eu vi, ó. Almoço e janta. Aí tem ali os talheres, né, que eu resumi pra vocês, ó, do mesmo tom, da cor, da Tramontina. A gente vai, eu vou lavar tudo, a gente organizar, tá? Aí, ó, que bonito. É um pouquinho mais claro só. Uhum. E os potes, né, aqui de três potes. Que eu mostrei pra vocês, ó, é, são três potes. De vidro. Ó, de pertinho, como eles são bonitos. Achei muito em conta, assim, pelo preço. E o cooler, né, que eu já tinha mostrado pra vocês, ó. O cooler, ele é assim. Abre aqui pra me mostrar dentro. Ó. Bem espaçoso. Bem espaçoso, ó, bem legal. Quase tampa. Uhum. E é isso, gente. Tá caindo uma chuvinha agora do Neida. De verão. Porque então, é verão. Isso aí quando chove, normalmente esfria, né? Mas é, esquentou mais. Tá calor, é. E ainda temos gelinho. E ainda tem gelinho daquela vez, que a Júlia arrasou. Encheu mais o freezer. Eu fiz 62 gelinhos. Aham, uhum, gostou da experiência. E é isso, gente. Mostrei pra vocês minhas comprinhas. Quero comprar agora um jogo de panela. Parada da panela podia me notar, né? E mandar um joguinho pra cá. Poderia. Mas eu fico só babando, gente, os joguinhos deles lá. Eu tava no site ontem à noite olhando. Coisa mais linda. Mas preciso muito de um jogo de panela. E eu vou comprando aí minhas coisinhas de cozinha aos poucos, né? Mas eu amo fazer comprinhas assim pra cozinha. A gente tem coisinhas novas. Amamos. Alguns momentos depois. Aí, deixa eu mostrar pra vocês. Acabou de chegar aqui esse saco recheado de coisinhas lá da Raquel, gente. Raquel sempre tá presenteando a gente por aqui. E ela me enviou essas coisinhas lindas. Olha, tem até porta guardanapo. Ali tem uns paninhos também. Põe pra cá, Júlia, pra mostrar. E aqui, ó, essas xicrinhas foi que eu tinha comprado dela. Mas ela me mandou mais, gente, ó. Eu comprei essas e ela me mandou essas. Que graça. E aí essas xicrinhas ela nunca usou. Aí ela colocou, tava vendendo, né? Nunca foi usada. A Júlia tá até tirando da embalagem ali, ó. E eu peguei pra mim. Falei, ai, Raquel, guarda pra mim. Aí ela pegou e junto com essas xicrinhas que eu comprei, ela mandou esse saco de coisa, gente. Vocês acreditam? A Raquel é uma preciosa mesmo. Gente, xícara que não acaba mais. São 6 xícaras, se eu não me engano. Ó, de abelhinha. Vou mostrar de pertinho pra vocês, tá? É que eu tô com a neném aqui no colo. Oi, meu amor. Pera. Olha que gracinha. Ela mandou. Olha o tanto de coisa, gente, que ela mandou. Um monte de coisa. Ai, que lindo. Gente, que lindo. Eu queria muito, gente. Acho muito lindo. Ah, Raquel, meu Deus. Fico toda boa. Nossa, gente, que lindo esse negocinho de a madeira. Da Fera de Gazai, que sempre vem. Ela com certeza comprou. Ela comprou naquela mesma loja. Acho que sim. Ah, é, a etiqueta. Ela comprou naquela mesma loja que ela sempre compra e manda pras meninas. Aquela lojinha que eu falei pra vocês. Ó, as roupinhas. Esse é da Pérola, vamos ver. Ai, da Pérola. Gente, ela passa na lojinha, compra um monte de coisa e manda pra cá. É uma seguidora que eu não sei explicar, gente. Eu não sei explicar, é um carinho tão grande, tão grande. Ó, tem blusinha, regatinha. E ela tem um gosto tão lindo, ó. Fica linda as roupinhas que ela manda na Pérola. Ó, camisetinha, mais blusinha, regata. Ai, a Pérola vai ficar apanhada. Ai, meu Deus. Aí ela vai lá na lojinha, a gente faz a festa. Ó como é baratinha as roupinhas lá. R$1,90. Mostra aqui, Ju, ó. R$1,90, R$5,00. Ó, tem de vários preços. R$2,00, R$8,00. Tá vendo? E assim vai, gente. E assim vai. Ah, igual da Zaya. A Zaya tem um desse azul. É verdade. A Zaya tem um desse azul que a madrinha deu, ó. A Raquel também mandou pra ela. R$8,00. Ah, gente. Olha, eu fico encantada. Olha esse vestido. Vai ficar lindo na Pepé, gente. Céu. Esse vestido. Aqui. Olha essa batinha. Ah, gente, que graça. Aí é uma lojinha. Eu sou louca pra conhecer essa loja. Qualquer dia desses, vamos lá conhecer essa loja. Olha esse vestido, gente. Ele amarra. A cara da Pérola. Olha. É uma jardineira. Nossa, Raquel, você não existe. Muito obrigada. Você é da Zaya, né? Com certeza. Provavelmente. É, da Zaya. Daqui uns dias ela usa. A gente tá crescendo tão rápido. Tá. E ela sempre manda assim, sortido. Pra Zaya, pra ela, pra Pepé. Quem você quer, tá bom? Ai, que legal. Ai, aí tem meia, ó. Essa meia calça. Essa meia calça, com certeza, é da Clarinha. Da Clarinha. Serve na Clarinha. Deixa eu ver o tamanho dela.
Vamos ver o tamanho, gente. Acho que serve na clara. Não fala, mas pelo tamanho ali é da clarinha. Sim. E é isso. Ah, deixa eu colocar a neném aqui e ver a pérola ali que ela tá chorando. Gente, ficou uma graça minha cozinha. A Jujuba me ajudou aqui na organização, arrasou. E aí eu amei, gente, a mesa aqui, ó. Achei que ficou tão bom e as meninas estão aqui brincando. Tem bastante espaço agora. E a Clarinha tá ali com a Pepé. Cuidado! Com a Pepé não, com a Zaya. E com a Pepé também. Com as duas. E aí com as duas. E aí, olha aqui que gracinha que ficou meus potes de vidro. Que lindo! Júlia que deu a ideia de colocar aqui, ó. Ali tá o cantinho do café que eu passei pra cá. Nem tinha mostrado pra vocês, mas passei aqui pro cantinho. Aí ali ficou minha air fry, aqui ficou a plantinha, ó. E dentro do armário tá lindo também. Bem arrumadinho. A Júlia arrumou essa parte aqui pra mim, ó. Ali em cima ela arrumou também. Enquanto eu dava mamar pra neném, ela foi organizando essas partes aqui pra mim. Aí eu organizei essa daqui, né, desse jeitinho, ó.
Gente, ficou uma graça. Ficou. Aqui tem copo também de plástico, desse lado de vidro. Aí pra cá tem os pratos. É, ali em cima tem liquidificador, os ganchinhos. Aqui ficaram as xícaras. Aqui os pratos que a gente usa mais no dia a dia, né? E é isso, gente. Tem bastante espaço ainda pra organizar. Eu preciso pegar toda essa parte de baixo aqui pra limpar. Eu quero tirar tudo de dentro, passar um pano por dentro dos armários, limpar e organizar tudo de novo. Porque tá meio bagunçado, sabe? Faz muito tempo que eu não organizo. Mas isso vai ficar pra outro vídeo, tá? Aí eu limpo ali a despensa, limpo tudo. E aí é isso, gente, ó. Tá arrumadinha a cozinha, o chão tá limpinho, tudo organizado. Exatamente, Júlia arrasou aí me ajudando, viu? Tá bom? Aí chegou o rapaz pra trocar o galão de água, que tinha acabado a água. E tá tudo limpo, né, Ju? E agora estamos com fome. Agora a gente vai ver o que a gente vai comer. Água! Coisa bonita! Já tá de vestido novo, já tá de vestido novo, que a Raquel mandou. E ela tá com esse vestido lindo, Raquel. Olha isso. Né, Pepex? A Zé tava dando uma risada. Tava rindo, filha? Tava dando uma risada. Você tava rindo, pai e mãe? É, vai tomar banho agora. Vou dar um banho nela. Vou tomar um banho também. É, coisa linda da mãe. Você vai dar uma risadinha? E aí é isso. Como ela tá... A Clarinha tá aqui na beirinha do berço. Aí a gente baixou aqui, tá, gente? Eu sei que vocês ficam doidinhos com essa parte aqui que fica baixa. Mas quando ela fica sozinha, eu levanto. Quando tem alguém perto, eu abaixo. Tá bom? E é isso. Vocês podem pensar que eu sou criança, não consigo pegar. Não, eu pego no ar. Você pega, né, filha? Pega, eu pego de olho e ela nem sabe virar. Ai, que lindo. Gente, eu vou deixar um vídeo que eu gravei da Zaya conversando com a Clarinha esses dias. E aí eu deixei lá no Instagram pra vocês. Vou deixar aí pra vocês aqui do YouTube também ver. Que coisa mais linda a Zaya conversando com a Clara. Mundo, você é minha irmã número um, cara. É, você é minha irmã número um. A Pepe? Pepe é uma número 2. Você é a número 1. Pepe? É. Sério? É. Nossa, que... Conversando. Fila, tá conversando? Tá conversando, irmã, comigo? Você é muito esperta, sabia? Você é muito esperta. Preciosas, eu espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo, tá bom? Gravei com muito carinho pra vocês aí minhas coisinhas novas. Também quero mandar um beijo pra minha seguidora linda, Viviane, que a gente foi lá na casa dela, recebeu a gente com muito carinho, gente. Foi maravilhoso. Acabou que eu só gravei lá, vim pra casa e continuei esse vídeo aqui com vocês. Mas eu quero dizer que tava tudo uma delícia. Ela ainda fez marmitinha pra eu trazer no dia seguinte, porque sobrou muita comida. E aí a gente almoçou a marmitinha que ela fez pra gente, mas tava tudo muito bom. Inclusive, eu vou entregar os tapoé dela, tá? Que tá tudo lavadinho, só levar os tapoé pra devolver. É que nem a Viviane falou, né? É como se vocês também fizessem parte daquela visitinha que eu fiz pra ela, assim. Foi tudo muito, muito bom. E a sobremesa tava tudo uma delícia. Depois ela trouxe a gente em casa, tá? E é isso, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de clicar no gostei, de se inscrever no canal se você tá chegando agora. Gratidão por você que nos assistiu até aqui. Fique com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!